minuto. Tem, certa vez um grupo de amigos estavam conversando, até que o anfitrião serviu melancias. Qual é a bênção, qual é a brachá da melancia? Então o primeiro falou, Bore Pri Adama, ela nasce na terra. O outro falou, não, Bore Pri Aetz, ela nasce na árvore. Ele falou, não, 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 nem você tem razão. Eu tenho a razão e a brachá é Sheakol Nihyab Dvaro. Mas Sheakol, Sheakol se faz sobre os líquidos. Eu falei, vou explicar para vocês. Quando eu estava no exército, uma situação de perigo, e nós estávamos dentro de um tanque, e um tanque se deparou com dezenas de tanques dos inimigos. E o meu comandante não era religioso, mas ele lembrou que a única reza que ele conhecia era a bênção de Sheakol e pediu para a gente repetir com ele. Baruch Ata Hashem Elokeinu Melech Haolam Sheakol Nihyab Dvaro. Milagrosamente, a gente se salvou daqueles tanques. Se para os tanques funcionou, vocês acham que para a melancia não vai funcionar? Que tudo existe através da sua palavra. Já pensou nisso?